deixar o palmeiral fechado, dar uma entradinha aqui, Suna, só pra gente poder mostrar aqui como é que o bicho é fechado. Que até pra andar é mais difícil. A sorte que o jumento sai comendo por aqui, né, seu Manel? E os porcos também, tudo fuçado. Escureceu, seu Manel. É, aqui chega é escuro. Aqui ficou de noite. Quanto mais o cara vai andando aqui, mais palmeira o cara vai vendo. Então Aqui, a vontade que dá é de andar dentro dela todinha, seu Manel. aqui em 70, vai gravar aí. Aqui em 70, tá com 20 anos, tá com... Tá mais. 70 para 2000 dá 30 anos. 70 eu tava com 20 anos. Ah, tá. E de 70 pra cá já tá com Mais 20. 55 anos, Pois é. né? Uhum. Aqui em 70, uma moça veio, plantou um roçado de roça aqui nesse lugar que nós estamos. Essa palmeira pindoba, elas eram pequenas. Filhotinha. Era. O nome, essas palmeiras pequenas, o apelido dela é pindoba. Ah. Palmeira pequena, é pindoba. Essas pindobas aqui, que é essas palmeiras que estão grandes assim, em 70 ela já... É como essa daqui, seu Manel, ó. Vou virar aqui pra cá. Essa pequenininha aqui, né? Não, era menor. Ainda era menor do que essa? Era menor do que essa. Então, deu pra botar a roça aqui dentro. aqui tem uma. Bora mostrar ela aqui, seu Manel. Vamos ver se ela é desse tamanho aqui. Vou mandar um pouquinho mais pra cá, pra dentro. É... Tudo riscado, tudo fuçado, seus porcos, né, seu Manel? É. Ó, do tamanho dessa aqui, seu Manel. Era. As pindobas em 70... O jumento comeu aí a palha da pobre. As pindobas em 70 eram do tipo dessas aqui. Aí essa moça Red cuida, ela tem uma terra muito boa de roça em 70, em 69. Ela brocou. Ela brocou para plantar em 70. E o ré foi escasso, nasceu a roça. A força, nasceu a força. Né? Nasceu ruim. Nasceu ruim e criou-se. No próximo ano foi inverno, foi bom, a roça aqui a gente só arrancou 1 ano e meio. Essas palmeirinhas pindobas eram do tamanho dessas aqui, que é essas grandes aqui que tá com 50, tá com 55 anos aqui. Mais de 50 anos já de história aqui já, né? Mais de 50 anos de história. E tá fechado assim que a gente estamos aqui dentro, tá escuro, como seja umas Tá de 6 noite. horas da tarde ou... É. Engraçado, aí vê uma aberturazinha aqui, vê a claridade bem forte lá fora, para mostrar como lá fora tá claro e aqui dentro, ó, a gente mostra pra cá, tá de noite, né, seu Manel? Tá de noite, Impressionante, muito bonito, palmeira. muito bonito. Palmeira encaixada no arnaldo. Cara, ver um negócio desse aqui, a vontade que deve vir todo domingo aqui, seu Manel. Um caixão de coco ali, ó, bem grandão. Aí você tá vendo, tem tá pegando esse pé de árvore? Tá. Ó, tá pegando esse pé de árvore ali, o nome desse pé de árvore aqui, lá no sertão, tingui de gado, tingui, eles são pequenos, que mata gado. E esse aqui é tingui de fazer sabão, os antigos, eles faziam sabão. Fez sabão pra lavar as roupa. Nossa. Aquelas são, a fruta dela é umas bolas assim. Ah, usava a fruta, né? A fruta, eles chamam assim, dentro tem umas baixas. É o que vão usar. Tem umas baixas, que elas são umas baixas, que elas têm quase imitando o rabo de um peixe, mas dentro daquele rabo de peixe Ainda tem a semente. É que tá a semente. Tá a semente. Aí botava de moe e botava na taxa e fazia o sabão que a gente usava. Não tinha sabão de forro, não tem hoje, né? Pra quem não sabe o que é taxa, era uma bacia só que é feita de barro, né, seu Manel? Feita de barro. Antigamente a gente usava isso aqui. Essa taxa. A gente usava goma, a gente botava água para jumento beber, para gado, fazia. Que as pessoas de hoje não sabem o que é taxa, que é de barro, né? Isso. Naquele tempo não tinha cimento, era o que tinha, né? Não tinha cimento, era o que tinha, né? Aí o pessoal